You get nothing, Joker. Uma feijoadinha dessa que é maravilhosa demais, menina. Vamos lá, Joaquim. Vai sair, tá bem falando? Pois é. Não, não tem negócio de falar, pode falar. Não pode dizer, ele pode falar que é teu, né? Pode conversar, pode conversar. Você vê os canal do interior, irmão?